Boa tarde, bom dia e boa noite para você que está aqui de novo no nosso canal. Muito obrigado pela presença. Meu nome é TH e estamos aqui para mais um vídeo. Obviamente, né, TH? Claro. É o seguinte, hoje a gente vai falar, mano, dos MCs que foram amassados na batalha. Mas sabe o que é amassado, velho? Tem vários sentidos para isso, entendeu? Mas quando o cara apanha muito na rima, a gente fala que ele foi amassado. Então a gente separou 8 batalhas onde os MCs foram amassados. E eu espero que você goste desse conteúdo. Mas tem mais uma coisa. Quer receber um salve? Deixa seu nome aqui no comentário. Pode ser que a gente mande um salve pra você nos próximos vídeos. Beleza, meu mano? Tamo junto e bora de vídeo. Não, ele tá rimando e tá mandando um salve. Virou um apresentador de televisão. Mano, você tá ligado que eu te mato e não tenho carinho. Você é um rato de quebrada e vai parar lá no programa do Ratinho. Posso até ir lá no programa dos caras, mandar improviso e fazer o que eu quero. E se eu me levantar pra fazer um programa pelos quebrada, cê sabe que eu chego, não espero ninguém. Faço a minha, eu chego lá bem. Te cacho com essa cara de placa. Então vamos apresentar o novo programa domingo ou conversar com o Magrão lá de quebrada. É de quebrada, curte essa adrenalina. Você falou que amassa minha placa. Anota a placa que eu passei por cima. Aí meu mano, você ficou no pé. A sua atitude foi risca, sua mente tá muito precipitada. Tá tranquilo, meu parceiro, mas se você acha que você já ganhou, você tá no mínimo com rei na sua barriga. Realmente você tá na linha de chegada, mas não contava que tinha um muro no final da sua corrida. Você é um caminhão na contramão, mas namora meu irmão, já perdi o interesse. Porque na rima eu virei um receptáculo e já pulei obstáculos maiores do que esse. Mano, você não sabe bem que eu tô ganhando isso em frase de efeito. Eu tô na pista, não desmerece a conquista, porque eu sou medalhista, o ouro tá no meu peito. Demorou, parceiro, mas cê tá ligado que você falou que cê superou obstáculos maiores do que esse. Mas como seu suporte, cê vem na cara da Zona Norte e falar que cê perdeu o interesse. Vai perder pra mim porque cê foi arrogante e a sua rima é de principiante. Você perde o interesse e vai perder pro Prado. Hoje o desinteressado perde pro interessante. Sabe contar e quer falar do juiz. Pra cima aqui mesmo, só seu ego e seu nariz. Mas fica tranquilo que aqui não pega nada. Fica com o nariz pro alto que cê vai morrer afogada. Não sabe contar, eu faço um freestyle. Eu vou improvisar, sua rima foi fraca e deu uma brecha. Muitos negros mortos e poucos na faculdade. A conta nunca fecha. Exatas, infelizmente a conta é insana. Mas pra nós que pega poesia, lança, mano. Somos de humanas e se eles não entendem aquilo que a gente faz com a poesia, é pra mudar, porque a matemática é a prática da vida. Se eu tiro mais na sorte exata, até porque hoje a matemática é a cota. A diferença é que eu olho pra carente e o soro não é em cima do nariz e fora, abaixo do soro. Nós estamos em dias de glória. Cê sabe, meu mano, ficar na sua memória. Melhor ficar na sua memória. Falou de matemática, eu vim pra mudar a história. Muda a história, tranquilão. Tudo que eu te falo, eu passo informação. Cê fala de humana e exata. O amor de humano nunca vai acertar com total exatidão. Não, mas pega a visão que no momento agora eu vou fazer uma ilustração. Mudei minha geografia usando um pouco da minha matemática. Eu quero entrar pra história porque minha rima é uma arte abstrata. Vai, então vai, vamos lá. 3, 2, 1, já que o tema é escolaridade também arte, você pegou até pra mim olhar e falou como que a sua arte é abstrata. Então esqueça que a rua não tem geografia. A gente já quebrou isso quando atingiu cada quebrada. Para de graça, você não atingiu nada. Sem neurose, sem caô. Lili, fala pra mim, até agora o que você mudou? Geografia no improvisado. Meu bioma hoje será 2 MC cerrado. Aí eu entendi essa função, essa técnica em somação. Por isso que agora, mano, eu te digo na discussão. É muito engraçado, eu te digo na função. Falou que eu sempre perdi, cadê o maior campeão? Demorou, vou te explicar. Eu tenho uma resposta boa para te passar. Cadê o maior? Cadê o MC? O presente tá do lado, mas o futuro tá aqui.
MC. Você é o futuro, então é coerente. Então olha nos meus olhos que tem a morte na sua frente. Tem a morte na minha frente. Demorou, mas sabe que eu não sou prepotente. A morte tava na minha frente, mas eu tenho resposta. A vida é uma corrida e hoje ela tá na minha costa. Eu mato as duas, não sei se manda eu voltar. Ele é o baba-ovo, primeira vez que eu volto.
novo pra te espancar de novo. Ô burro, cê não entendeu o que que aconteceu? Não era só vez de rima, acabava em mim. Você rimou mais uma vez, agora rima tem. Fazendo o de olho, cê tá ligado que cê não desenvolve. Fala de B-Boy, é o B-Boy, olá, ei. Você é tão ranela, cadê aquela rima foda? Que eu não vi ela, ei. Você tá ligado, meu mano, eu faço rima na hora, porque minha ideia é profunda. Falou do dedo do Lula, mas o seu dedo, você perdeu na sua bunda. Pariu, quem citou o Johnny aqui foi o parceiro do seu Pio.